Oi, vi que você está navegando pela rede social do Ituano, tanto no canal do YouTube, quanto no Face, ou até mesmo pelo nosso aplicativo Ituano Futebol Clube. Nosso papo é com ele, Léo. Grande Léo. Ô Léo, o que é voltar para esse lugar, para esse gramado aí? O que significa? Há muita coisa, né? Foi onde eu comecei, onde aqui provavelmente não tinha nem grama, né? Cheguei aqui com 17 anos, foi que ter a primeira oportunidade aqui, onde o clube abriu as portas para mim e onde eu fui me evoluindo a cada dia, até hoje. O Ituano tem uma história com você, um momento especial. Você é da cidade. Pois é, o sonho da minha família era que eu virasse jogador. Fiquei muito feliz ainda mais de estar jogando na minha cidade, no clube onde me acolheu. O clube onde me aceitou, onde eu nasci. E minha família está muito feliz com esse desempenho, tanto meu e pelo clube ter me aceitado, assim, por ser da cidade. E eu estou muito feliz legal. Com isso. Tem nomes na carreira da gente? Eu com rádio e TV. Lá atrás, um que marcou. Quem é o cara que te deu a oportunidade? Duriva foi profissional, mas lá atrás quem foi? Olhou e falou... Esse cara é bom, hein? Na verdade, quando eu cheguei aqui, tinha um senhor chamado Zé Rubens. Um treinador da moda antiga, onde ele olhou e falou assim, esse cara vai brilhar. Vai gerar fruto pro Ituano. E até hoje eu tô aqui, agradeço muito a ele, porque assim, foi a primeira oportunidade que eu tive, ainda mais na cidade onde eu nasci. Zé Rubens foi o primeiro? Antes do Duriva teve outro? Não. Foi o Zé Rubens no Sub-17 e logo depois, em seguida, o Doriva no profissional. O papo inicial com o Doriva, como foi? Veio sozinho, ele indicou, como foi? Foi muito, assim, de treino, né? Treinamento. Nós treinávamos muito com... o profissional treinava muito com o Sub-20, Sub-17. E nesse treinamento ele começou a avaliar eu de uma forma diferente. E foi onde eu tive a oportunidade de subir e me afirmar. De todos os jogadores que tem, de 2011 você tá aí, né? Sim. Eu sou o único, fico feliz Nossa, com também. Isso, com essa oportunidade. E fico feliz com o clube também, de ter me acolhido dessa forma. Com os títulos que o Ituano conquistou, existe uma diferença daquele Ituano para hoje? Não. Hoje, dá para perceber que o Ituano é um time do interior muito forte, onde vem colhendo frutos, verdade. Vem conquistando títulos e... Só tem a crescer com a gestão do Juninho. O que é Roque Júnior pra você? É o ídolo, né? Foi onde a gente cresceu assistindo jogar pela seleção, verdade. Por todos os times que passou. Um atleta, tanto como dentro de campo, como fora de campo. Eu tento espelhar nele, porque ele foi zagueiro, eu sou zagueiro. E tento espelhar nele na melhor forma possível. O fato dele estar na mesma posição que você... Muda alguma coisa? Como é que é? Creio que sim, né? Porque ele já viveu essa fase de ser jogador. Hoje ele está totalmente de um lado diferente, onde é ser técnico. Ele já foi zagueiro, já conviveu. E ele sabe como é ser um zagueiro. Então ele vai olhar assim de uma forma diferente, totalmente diferente. Você começou nessa mesma posição que você joga? Sim, comecei. Porque assim... Eu tinha uma certa idade e já era mais grande do que os da minha idade. Então, meu pai chegou pra mim e falou, ou você vai ser centroavante ou você vai ser zagueiro. Só que eu não tinha a técnica de ser um atacante. Então, eu fui me aperfeiçoando como zagueiro e hoje eu tô até aí. Tô até aí e tô feliz. Você disputou o Paulista, a Série D desse Campeonato Brasileiro. O que é essa série pra você? Acesso. Penso em subir, porque assim, o clube tem um planejamento e o planejamento é totalmente voltado a isso, a subir. E eu não penso diferente. O Roque Júnior coloca isso totalmente na cabeça de todos os atletas e o pensamento é esse, o acesso. Muito bem. É a oportunidade de conhecer um pouco mais você. Você quer deixar um recado pro torcedor ituano? Fica à vontade. O legal é que você na arquibancada, você vê familiares assistindo você, né? Você olha pra arquibancada, tem gente que você conhece, né? Não é bom isso?
Muito, muito diferente. Tá jogando no clube onde eu nasci, um clube que me acolheu muito bem, onde tenho muitos amigos aqui, tenho família. Fico muito feliz com isso. Creio eu que quando eu estiver aqui eu vou dar o máximo para ficar aqui, vou dar o máximo para conseguir vitórias, conseguir títulos. E estou muito feliz com isso. Muito bem! Obrigado, Léo, zagueiro, hein? Vocês gostaram dele no primeiro jogo? Foi muito bem, né? A gente vai estar mostrando aqui alguns jogadores ao longo do nosso trabalho, tanto no aplicativo como nas redes sociais do Ituano. Então a gente vai sempre trazer um jogador aqui para você conhecer melhor o atleta do seu clube de coração. Tá combinado? Então é isso aí.